Começando mais uma live do Conde aqui pelo canal do Conde, pelo canal do Grupo Prerrogativas e também pela TVT de São Paulo. 23 horas ao vivo, estamos ao vivo aqui no glorioso dia 24 de agosto de 2021. Também no Facebook, também no Twitter e só não estamos no, no Instagram porque não sei porquê. Por que nós não estamos no Instagram? Eu sei por quê, porque é, é uma complexidade fazer aqui. Eu tenho que fazer transmissão simultânea por outro celular. E hoje eu fiz duas lives de relativa complexidade. Tô cansado, mas como eu sou leal a vocês, quer dizer, eu não vou ficar sem fazer a minha live do final de noite aqui. Tamo junto, vamos fazer isso. Eu tô com saudade do Instagram. É... Eu vou me organizar melhor para poder. Porque para fazer a live no Instagram, eu preciso de pelo menos mais meia hora de preparação aqui. E é, é uma loucura, né? O trabalho que eu, que eu venho fazendo aqui, realmente, cada minuto é uma uma coisa muito séria. Vocês estão bem? Sejam bem-vindos. O som tá bom? Tá tudo certinho? Funcionando? Ontem, tomamos um susto, né? É, ontem. É, Deu, deu um bug aqui, enfim, deu, deu um problema. Eu uso vários computadores, então não foi uma coisa específica de um computador, foi a rede mesmo que oscilou. Depois eu vi o que aconteceu lá, faz parte, faz parte do show. Saudade de tocar, né? Hoje eu poderia tocar ainda essa música do Cazuza para vocês. Faz parte do meu show, faz parte do meu show. Meu amor, meu amor. Mas hoje está tudo bem, parece que está tudo estável. Espero que sim. É... E quero saudar vocês aqui, Marilene Campos, Nayade Salgado, Rário Franco, Donini, foi o Hacker, Thaís Marchiori. Obrigado pela presença aqui, Glória Fischer, Silvana Porto, Júcia Jus, Lúcia Jussara, que nome lindo, é, Lívia Blumet, som ok, obrigado, Dandan Rodrigues, Luiz Fernando Lula Martins, Ana Maria Onceistão, República do Onceistão. É, quero saber se o mundo inteiro e o Brasil inteiro estão ligados na live do Conde, é, os lugares mais longínquos desse planeta. Será que tem alguém em Cabul vendo a live do Conde? Será que tem alguém em Beijing? Será que tem alguém? É, deixa eu ver. Uma cidade bonita desse mundo, de Deus? Muita Tinha gente que assistia de Madrid, de Londres, faz tempo que não aparece aqui. É, mas enfim, espero vocês aqui do mundo todo. É, Michel Cismanoglu, Londres, 3 horas da madrugada nublada. Boa noite a todos e todas. O Michel Cismanoglu está em Londres? Tu está em Londres, meu filho? Eu não sabia que você estava em Londres. É... <laughs> Bom, vamos que vamos. É, tem questões importantes, como sempre. Hoje, o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, foi reconduzido ao cargo. E, é, é, diante de muitos protestos, por um lado, e percepções de acordão, por outro, é, vamos tentar entender um pouco o que significa essa recondução do Augusto Aras, que está sendo profundamente criticado por, por subprocuradores, procuradores, pedindo para que ele se manifeste, para que ele saia de cima do muro, com relação às violações e violências que Bolsonaro vem é, perfazendo aí nesses últimos tempos. Por um lado, a recondução do Aras significa que nós vamos ter de aguentar Bolsonaro até 2022. Agora, tem é, precisa combinar com os russos, né? É, é a última, digamos, recondução do Aras, ele, ele teoricamente fica na. Na PGR, até depois de Bolsonaro sair da presidência da República. Então, me parece que há outros ingredientes também psicológicos né, nessa possível, enfim, nas consequências que podem ter a recondução do Ares. Acho que não, não, ele não está mais naquele papel de é, fiel escudeiro do Bolsonaro, ainda que lhe caiba esse papel na cabeça de Bolsonaro, tá certo? Acho que, de uma certa maneira, o Aras pode ter ganho um pouco de, de independência nessa segunda recondução. Ele teve problemas no Senado, foi interpelado, é, perdeu votos com relação à primeira é, sabatina que ele teve lá, de aprovação para ser conduzido para Procuradoria-Geral da República. O detalhe é que quem indica. O procurador para PGR é o presidente da República. Então, se o Aras não fosse reconduzido, o outro seria um, um procurador mais bolsonarista ainda que o próprio Aras, que já está desgastado, que já está sofrendo uma certa pressão. Então, no frigir dos ovos, eu detesto essa expressão, mas eu vou usar aqui no frigir dos ovos, na bacia das almas, né? É uma é até uma boa notícia que o Aras tenha sido reconduzido para PGR. Mas vamos ver isso no detalhe aqui no programa mais irreverente da internet brasileira, Live do Conde. Aqui estamos ao vivo, canal do Conde, TVT. Vamos lá, TVT. Vamos arrebentar hoje nessa audiência aí, porque ah, é bom, é bom. Vamos nessa. Bom, antes de falar do Aras, vamos trazer umas, umas outras notícias importantes aqui para vocês. Eu queria comentar, começar comentando aqui, e deu, deu um crepe aqui. A, a questão das PMs ainda, né? Tem uma matéria interessante na, na revista Fórum, dizendo que Rui Costa, governador da Bahia, é, descarta a aventura golpista de PMs. Hoje eu conversei numa live é, de, de um debate muito interessante com o, o Zé Genuino. É, e o Zé Genuíno tem ele, ele passou uma enfim foi muito bacana. É, estavam lá também o Mauri Cruz, Glenda Mesaroba. O é, um debate foi muito bacana. E a princípio o Zé Genuíno não acredita em golpe da, da, das PMs, mas, mas ele deixa é, entrever a seguinte hipótese: né? eles podem, evidentemente, prejudicar bastante o clima. É isso que está posto, né? O 7 de setembro vai, pode ser uma batalha campal, tudo caminhando para ser uma batalha campal. Bolsonaro anunciando que vai estar presente nos, nas manifestações em Brasília, na Paulista. É, há um clima de ameaça e de violência, mas há também algumas é, respostas também. Querem ver? Eu já vou começar, então, a live com um, um depoimento aqui de um tenente-coronel da PM. É, olha só que interessante o que esse tenente-coronel diz aqui. Tárias colocar... do Estado de São Paulo, sou o tenente-coronel Paulo Ribeiro. Estamos vivendo um momento delicado em que aventureiros e irresponsáveis tentam nos conduzir para a consecução de seus objetivos espúrios. A polícia militar se destina à estrita obediência ao ordenamento jurídico e à defesa da dignidade humana, sendo portanto vedado aos seus integrantes pregar a ruptura institucional e democrática do país. O poder político só é conquistado pela via legal, o voto. Senhor Governador, o senhor é o comandante maior da Polícia Militar do Estado de São Paulo. É de sua inteira responsabilidade frear a roubos delirantes que visem a quebra da ordem disciplinar na PM de São Paulo. Por isso, caros combatentes, permaneçamos firmes e leais ao povo de São Paulo. Concentremos nossos esforços em nossa luta por melhores salários pois esses que nos concitam a defender um presidente que nada faz pela pm estão muito bem recompensados em cargos comissionados no governo federal bom quem dera fosse assim né a gente sabe que, que o apito não, não toca tão desse jeito né talvez seja uma exceção não sei mas de, de qualquer maneira é um, é um integrante da, da polícia militar que se manifesta dentro de um sentido aí realmente hierárquico e tal, é, respondendo ao governador João Dória, né, que é o comandante em chefe da Polícia Militar de direito. Há uma confusão muito grande nesse momento, que está sendo estimulada por Bolsonaro e por alguns oficiais de má índole. É, vamos, vamos ter de enfrentar essa parada, não é fácil. Bom, mas deixa eu destacar aqui, o ceticismo, por exemplo, do governador da Bahia, com relação a uma insurreição dos policiais militares. Será que a gente pode realmente entender dessa maneira é, é, uma situação como essa de que, que a gente percebe que tem ameaças aí aparecendo em redes sociais, tudo mais? O Rui Costa diz o seguinte: eu não acredito em nenhuma hipótese que ninguém vai se meter numa aventura dessa. eu, eu, eu fico. É complicado, né? a gente vem a gente vem não acreditando em tanta coisa nos últimos anos e todas elas se confirmaram e todas elas de maneira ainda pior do que a gente não acreditava quer dizer é algo assim realmente para a gente ter um certo cuidado ele diz não acredito nas forças armadas muito menos nas policiais militares de se meterem numa aventura desastrosa dessa que basta que basta o caos, que o Brasil já está vivendo com mais de 14 milhões de desempregados. Esse é o discurso corrente. É o discurso, vamos dizer assim, que o, um governador, um chefe, um chefe de, de governo de Estado brasileiro, é, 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 produz para acalmar os ânimos. Eu acho que isso é perigoso demais. Né? É aquilo que Fernando Horta e eu viemos comentando é, é, na, live, na última live que nós fizemos. Bom, para contrapor a isso, vejam a fala. Do João Dória, né? Ontem eu ia destacar essa fala para vocês, mas acabei não falando, vou falar hoje. Olha, creiam, diz o João Dória, abre aspas, né? Creiam, isso pode acontecer no seu Estado. Aqui nós temos a inteligência da Polícia Civil, que indica claramente o crescimento desse movimento autoritário para criar limitações e restrições com o emparedamento de governadores e prefeitos. Diz o Dória. Ele disse isso numa reunião com os governadores. Estamos diante de um movimento gravíssimo, com constantes ataques à liberdade e à Constituição. Não vamos nos silenciar diante de ameaças aos princípios constitucionais do país. É, eu, eu considero que a situação é grave. Não há nada assim para a gente celebrar nesse sentido. Tem essa fala desse tenente-coronel aqui é, que eu coloquei para vocês. Mas há, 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 um, há um clima pesado sendo afunilado para esse 7 de setembro, que é, digamos, o, o, aonde o Bolsonaro quer se é, é, agarrar né, para garantir algum tipo de adesão subsequente. É, vai, ser, vai ser uma coisa muito complicada. É, eu acho que muita gente está subestimando. Os problemas que podem advir com esse 7 de setembro. Tem várias questões é, é, ao, que estão que brotando ao mesmo tempo. Por exemplo, a esquerda quer continuar fazendo a manifestação na Paulista. Isso também recrudesce um pouco mais o clima. Antes de falar de mais, mais um pouco sobre isso, deixa eu ver aqui o que, que eu tenho aqui na sequência para vocês. Bom, é, vamos, vamos, vou picotando aqui as é, notícias. Vou voltar na questão da PM daqui a pouco, depois vou falar do Lula, vou falar é, é, da questão indígena, está todo mundo cobrando aqui. Aliás, deixa eu dizer em primeira mão para vocês que a live do Prerro desse sábado próximo vai ser sobre a questão indígena. É, o marco temporal voltou a ser pautado no STF. Há 6 mil indígenas acampados em Brasília neste momento, os indígenas Podem fazer a diferença, é, como fizeram em toda a América Latina, não portuguesa, América Espanhola, né, porque o Brasil também é latino, é, na questão de conquistar espaço político diante de governos que são notadamente autoritários e regressivos. É, os, os indígenas estão. É, fazendo uma movimentação muito intensa, nós vamos fazer essa discussão na live de sábado do Prerrogativo, vai ser emocionante é, teremos participação por vídeo. Hoje eu confirmei a participação do Ailton Krenak, vai ser muito bacana, então já convido todos vocês e vamos falar na sequência aqui também sobre a questão indígena. Bom, é, vamos falar um pouco sobre o Lula é, e sobre a, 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 o, o, novo, a, a nova, o novo inocentamento, digamos assim de um dos processos que é do sítio de Atibaia. O Cristiano Zanin estava destacando, destacou aqui que não tem nada que possa retirar novamente os direitos políticos do Lula. É, ele diz o seguinte, né? A minha visão é que depois de tudo aquilo que aconteceu, de tudo que nós vimos, tudo que a Lava Jato produziu, não temos como admitir uma nova interferência no sistema político de nosso país pela via judicial. Não há, a meu ver, nada que possa retirar novamente os direitos políticos do ex-presidente Lula. Sem ignorar que a situação, como eu coloquei há pouco. Olha, é, eu respeito demais o Zanin, ele é um craque, quero logo bater um papo com ele, mas vamos lembrar que a defesa do Lula, antes de tudo que aconteceu acontecer, também diziam que não havia possibilidades de o Lula ser preso e tudo isso. O próprio Lula diz isso, né? É, então isso é um jogo do discurso é essa digamos superação da inocência do ponto de vista da interpretação que nós temos de é, conquistar né é, governador da Bahia advogado Lula analistas analistas espalhados por aí que não gostam do Fernando Horta né? é porque eu tenho uma visão diferente da do Horta mas eu amo o Fernando Horta ele é um cara que tem uma análise muito consistente não tem como ficar é, é, à margem do que ele é, defende do, da argumentação dele tem que vencer ele no argumento se for o fato de ter uma coisa mas existe essa questão essa ambiguidade do processo enunciativo eu mesmo entro um pouco nessa espiral é falar para manter todo mundo né com esperança com, com, na, na, na crença de que nós vamos superar o momento, mas é preciso é, também exercer, né, é, pro, exercer o papel de não subestimar essas forças regressivas do país. Olha só por que, que eu estou dizendo isso, porque o Walter Mayerovitch, que é um jurista respeitado, ainda que tenha posições também é, é, polêmicas, ele está dizendo e a juíza que é, é, extinguiu o processo do sítio de Atibaia com relação a Lula foi precipitada e ele tá dizendo que pode ter uma reviravolta. Então, é, vou trazer um trecho aqui da, da coluna que o Maierovitch está dizendo: não quero, é, eu só quero alertar que um processo é, é, pode acontecer. Ele tá dizendo o seguinte aqui. Se o Ministério Público, titular da ação penal pública, não se desencumbe do ônus de comprovar de forma induvidosa a acusação feita na denúncia, o magistrado julgador absolve com base no supracitado indubio pro réu, a pé por ser o acusado presumidamente inocente. No caso do sítio de Atibaia, a anulação realizada pelo STF foi de natureza processual e, por tal razão, não declarou nulas provas nas quais a denúncia criminal do Ministério Público se apoiou. Num pano rápido, Alamilo Fernandes, diz o Mairovitch, sem partidarismo, sem entrar no mérito da responsabilidade criminal do ex-presidente Lula, dos demais denunciados, a juíza Martins Alves precipitou-se. Diz o Maierovici, eu não concordo com ele, tá? Assim, até porque também não sou especialista. Vou levar essa questão para Marco Aurélio por prerrogativas. Ah, sim a sua decisão poderá, e vamos nos lembrar da piada acima, ser modificada por forma de recurso. Parece-me, então, portanto, que há uma possibilidade de ter recurso ainda na questão é, é, da, do, do Cid de Atibaia do Lula. Vamos torcer e vamos, e vamos ficar alertas para tudo isso. Quer dizer, a elite brasileira não é fácil. Hoje o, o, o Zé Genuíno colocou isso bem claro. Bem claro. É, a elite brasileira, nós precisamos confrontar esse essa elite branca. O Zé Genuíno fala muito na questão de radicalizar a democracia. Radicalizar no sentido de ampliar a, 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 as garantias que esse modelo, né, modelo de sociedade que é a democracia impõe. Quer dizer, o que é a democracia? É Só votar? Vocês estão pedindo para eu é, bloquear um robozinho aqui? Deixa eu ver. Música para bloquear robozinho. Deixa eu ver aqui. Tadinho, o Robozinho tá brincando aqui, não tá falando, não tá chamando brigo, tá irritando vocês, né? Vocês querem que eu bloqueie o Ultra Tech user? Vamos bloquear ele então. Eu, eu tenho é, eu respeito aí <laughs> o bem-estar do bate-papo, né? Mas sem nunca deixar de esquecer que é importante vocês não se intimidarem com bolsonaristas, tá? Eu, eu bloqueio quando quando incomoda bastante, realmente eu bloqueio, mas às vezes eles estão aí, deixa eles falando aí, vamos passar por cima deles. Bom, uma notícia boa. Quer uma notícia boa? Lula ultrapassa Bolsonaro e lidera outra pesquisa de popularidade digital. É... Já tinha acontecido essa, essa reversão tempos atrás. É... O Lula, nesse momento, está na dianteira do ranking, que é o ranking da Quest. É... Ele está com 59,8 pontos, o Bolsonaro está com 52,4 e o Ciro Gomes está lá com 26 pontos na, no relatório da Quest. Eles estão competindo. Deixa eu ver se o Luciano Huck ainda está aqui. O Luciano Huck já sumiu, já, né? Querendo não tá, estar, mas não é mais candidato, então não precisa saber mais né? o que está que acontecendo com ele. Bom, é, deixa eu ver aqui. O bolsonarismo se, se utiliza de estruturas que formam milícias digitais. O que é mais impressionante nesse dado, gente. É que o Lula é, não tem essa estrutura, esse exército de, de milicianos digitais, né? essas, essas contas pagas, esse dinheiro sujo do agronegócio, o dinheiro sujo de algumas empresas brasileiras que financiam essa movimentação digital do Bolsonaro. E ainda assim ele ganha. Por isso que o Bolsonaro ele tem né, mija na calça, realmente, com a presença do Lula. Aliás, já pensou o Bolsonaro olhando aquela foto da coxa do Lula? Quer dizer, como é que ele deve ter ficado, né? E o, e o Carluxo, então, né? O Carluxo, o, o Eduardo também tem fixação sexual no Lula. Eles devem ter ficado muito incomodados. Dá para fazer uma charge sobre isso. Vamos lá, deixa eu ir para o bate-papo aqui, ver o que vocês estão falando aqui na Live do Conde, Maria Carvalho. O Lula tem nós. Nós aqui. Vamos ver. Ellen Cristina, que a vida nos dê flores e frutos. Ah, Bruno Lopes, os robôs não conseguiram interpretar a coxa do Lula. Vocês sabem que a maioria dos a grande parte dos compartilhamentos da foto do Lula com a Janja, aquela foto lá cinematográfica, né, foi feita por bolsonaristas. <laughs> Ontem eu falei disso aqui. Aqui o Cosmo dos Anjos. Condão, o que uma coxa malhada faz? Dali Lula. É, mostra porque o Lula consegue furar também a, a bolha. É, só o Lula consegue fazer isso dos, dos é, políticos brasileiros para fazer frente realmente ao Bolsonaro. É, Rita Andreata. A essa altura, só robô defende tanto horror. É, deixa eu ver o que mais temos aqui. Charles Pinheiro falando. Nossa, Conde, onde é essa pesquisa? A pesquisa da Quest. Está publicado aqui na revista Fórum. Vamos lá, tem muita notícia ainda para vocês. Vamos que vamos. Tomar um gole da minha água aqui. Eu vou voltar ao falar do Aras também na sequência, mas vamos trazer outras notícias aqui é, sobre mais uma vez sobre a questão dos governadores, né? Ministros avaliam é, que Bolsonaro deve faltar à reunião com governadores. E evitar palanque para a Dória. É interessante essa matéria aqui. Importante a gente observar também essa movimentação. né? É, declarações em off de ministros aqui para a jornalista Júlia Scheib, da Folha de São Paulo, Mariana Holanda, Mateus Vargas, dizendo que uma reunião entre o presidente e o chefe dos executivos estaduais seria contraproducente e só serviria para dar palanque aos, aos a, adversários. Desde o início do governo, Bolsonaro tem protagonizado embates com gestores estaduais. Bom, isso aqui a gente já sabe. É, agora é, o fato do Bolsonaro declinar e não ir numa reunião com governadores vai levantar mais tensão ainda para a relação entre eles, né? Eu acho que os governadores eles poderiam ter um papel um pouco mais corajoso nesse momento do país. Tá todo mundo muito preocupado com as próximas eleições. Tem governador que pode se reeleger, tem governador que não pode, e eles ficam muito preocupados com a estabilidade que nós não temos mais. Então, se os governadores decidissem é, realmente fazer uma pressão em cima de Bolsonaro, a gente poderia ter um processo um pouco melhor aí de, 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 de fritura desse governo. Tão abominável que ninguém aguenta mais. E vai, esse governo vai se mantendo, vai se sustentando, vai atravessando, é, é, inclusive também o Rubicão. Daqui a pouco deve vir o pedido de impeachment do Luiz Roberto Barroso. Vou ficar surpreso se não vier. Então, eu acho que existe aí um, um regime de contemporizações muito perigoso. E acho que o 7 de setembro. Vai ser um soco no estômago de quem. Hoje a Folha de São Paulo fez um editorial dizendo o seguinte. Quem acredita em diálogo com Bolsonaro, cara pálida, quem ainda acredita em diálogo com Bolsonaro, quer dizer, a própria Folha acredita. Tem vários pressupostos aí soltos nesses veículos é, hegemônicos que partem do, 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 né? partem, partem do pressuposto, da premissa, de que é preciso manter a estabilidade institucional. Quer dizer, nós não, não temos mais isso. Nós temos um presidente delinquente. Então é uma, é uma situação que vai deixando a gente cada vez mais tensionado e o 7 de setembro vai vir aí para dar uma esfregada no nosso nariz da gravidade de tudo que está acontecendo e da subestimação geral. Ah, mas a polícia não vai fazer igual. Eu eu respeito a posição, sobretudo a posição do Zé Genuino e tudo mais. O argumento do Zé Genuíno é o seguinte, que a polícia não tem um comando central. Eu diria, não tem mesmo. As coisas mudaram, né? As polícias militares foram abduzidas aí por um processo de de coesão nacional. Você tem sim um processo de, de, de coesão dentro das polícias militares e eles se sentem assanhados e eles vão para cima. E como eu disse, tem aqui nós colocamos aqui o tenente-coronel falando que não tem uma polícia aí republicana, tudo mais, <laughs> tudo bem. Mas é complicado que a estrutura a estrutura está apodrecida. Então, se você tem policiais militares, oficiais que têm consciência, digamos assim. Da necessidade do respeito do republicanismo e tudo mais, das suas funções, a estrutura está podre, precisa mudar a estrutura, precisa, precisa ter esse processo. Bom, é, então tem, tem essa notícia que quer dizer, essa reunião com os governadores possivelmente não vai acontecer. E aí eu acho que os governadores poderiam dar uma resposta a esse tipo de comportamento da presidência da República do Jair Bolsonaro. Vamos lá, daqui a pouco tem mais uma notícia aqui para vocês. Live do Code, Tudo bem? Tudo bem? Aceitam uma caneca? Vamos lá, vamos comentando aqui, vamos trazendo notícia para mim também, porque enquanto acontece a live, muitas outras coisas acontecem. Hoje eu recebi, eu não vi a entrevista do, do Bial com o Fernando Haddad. Eu recebi é, informes né, dessa entrevista. Não tive tempo. A gente estava conversando hoje, inclusive, com o Jordão Pacheco. Querido Jordão, diretor de programação da TVT. Precisamos fazer. É, a TVT está fazendo 11 anos. A TVT tem uma história maravilhosa. Muito bacana. Estamos é, ao vivo aqui pela TVT. E tem uma história de. Acho que de 84, o, o, o Lu Você sabe quem que idealizou, sonhou com uma TV dos trabalhadores? Ele. Né? Ele. Nada mais, nada menos do que ele, Luiz Inácio Lula da Silva. Então, a, a formação da TVT está nesse, nesse espírito de formação de uma mídia independente. É muito bonita a história. E, e eu estou querendo fazer uma, uma série. Com o Tarcísio, com o Jordão, com o Vanuc, Paulo Vanuc, com todos os é, partícipes integrantes aí da, da família TVT, para registrar essa história, para a gente saber das coisas, como é que foi constituído. Isso tem muitos, tem muitos, tem muita gente que participou, que está tá solto por aí, tem o Celso Maldos, meu querido amigo. É, tem imagens inéditas até hoje, fez as imagens do Lula dos anos 80, praticamente todas as imagens. Ganhou uma câmera do Lula, uma Panasonic, é, que o Lula tinha ganhado de um sindicato canadense nos anos 80. Então tem muita história para contar. Bom, digressão feita, é, eu queria. O que, que eu ia trazer para vocês mesmo agora? A notícia da oposição, insistindo em ficar com a Avenida Paulista para o ato. Contra Bolsonaro, no 7 de setembro, e pressionando o Dória. Eu acho que o Dória devia, né? O Dória, né? Depois de tudo que está acontecendo. O Dória! Dória! O Dória não, não devia dar a Avenida Paulista para vagabundo fascista, né? Tem que dar a Avenida Paulista para quem trabalha. Sabe, João Dória? Então aproveita o momento, né? Olha só, vou ler para vocês aqui. Um grupo, grupos de oposição a Jair Bolsonaro que disputam com apoiadores do presidente o direito de usar a Avenida Paulista no dia 7 de setembro, insistem em ter aval para fazer no local seu ato pelo impeachment e pressionam o governador João Dória em um caso que já virou um embrolho judicial. Questionamento parte de líderes da campanha nacional fora Bolsonaro, fóruns de partidos, movimentos sociais, centrais sindicais que realizou Realizaram né? neste maio, fórum, desculpa, é fórum, não é plural. Realizou neste maio quatro mobilizações nacionais pela saída de Bolsonaro. É... Segunda matéria da Folha de São Paulo, o entendimento da Polícia Militar, baseado em decisão judicial de 2020, que proíbe grupos antagônicos de irem à avenida no mesmo dia, prevê alternância né? dos lados, foi o de que a vez é dos bolsonaristas. Os oposicionistas discordam. É, Dória referendou a posição da PM e indicou que não recuará. O governador também tem Até Tem uma coisa. Parece que o primeiro de maio era para ser. É, eles disputaram o primeiro de maio, depois disputaram outra data, mas que essa data não foi validada pelos movimentos fora Bolsonaro. E aí que está todo o problema, né? Bom, eu acho que é, o caminho é exatamente esse. É o caminho do, da confrontação. A gente não pode aceitar mais. Ah, Bolsonarista vai fazer a, a manifestação? Então tá bom, então eu vou ficar com o rabo entre as pernas. Não é assim, acho que não é assim que a gente tem de proceder. Até porque o 7 de setembro vai ser um. um tem tudo, tem tudo para ser uma catástrofe, lamentavelmente, pela negligência e pela indiferença de algumas. É, é, de alguns setores da sociedade brasileira que estão subestimando. Você vê, o Sérgio Reis incitou, chamou, tem, tem, tem várias mensagens, tem grupos de WhatsApp funcionando a todo vapor falando em invasão do STF. No 7 de setembro, se, o STF. Alô, o Fux! No 7 de setembro coloca uma, reforça a segurança do STF, viu, meu filho? reforça a segurança do STF porque desculpa né mas é o que nós estamos vendo todo mundo fala, não vamos invadir o STF tem produtor rural falando que vai invadir o STF tal no sete de setembro como é que vai ficar isso é o nosso capitólio é o capitólio adiantado o Bolsonaro está adiantando o 7 de setembro o Bolsonaro tanto que aí você fica explícito que a facada foi uma fraude, porque eles gostam dessas datas. A facada foi no dia 6 de setembro. Sabe? É muita marmelada para pouca goiabada e para pouco queijo, né? Muita marmelada nesse país. A gente conhece como funciona o Brasil. O Bolsonaro não é uma coisa assim tão sui generis também. Bom, e aí nós temos essa questão: quer dizer, o dia 7 é, é, pode ser um, um, um divisor de águas. E pode fortalecer e pode desencadear um processo de o Bolsonaro ressuscitar esses fósseis constitucionais, como o artigo 142. Hoje o Zé Genuíno falou sobre isso. Nós não discutimos essa questão democraticamente para enterrar de uma vez o fóssil autoritário, que são esses artigos aí que ficaram restando aí. Agora a Lei de Segurança Nacional foi revogada. É, é, acho que precisa passar por mais algum trâmite, mas de qualquer maneira a gente está com muitos com muitos esqueletos no armário. Eu vou trazer mais uma notícia para vocês aqui antes. Deixa eu aumentar. Não, não, agora chegou a hora de soltar a vinhetinha aqui da live do Conde. Calma, calma, que tá tudo bem. Vamos lá! Live do Conde. Pronto, estamos de volta. É, deixa eu trazer aqui Bolsonaro mais uma vez dizendo né, que o TSE arrebentou a corda e que ministros do STF têm exagerado. Tá ele aí mais uma vez pautando, todos nós, inclusive a mim, lamentavelmente. Mas eu trago a notícia para vocês aqui. É, ele tá dizendo o seguinte: o TSE extrapolou os limites, não está arrebentando, arrebentou a corda. Mais uma acusação direta do Bolsonaro à TSE: ninguém vai prender o Bolsonaro, não? Só vai ficar na nota de repúdio. Ele diz: são pessoas que simplesmente defendem, por exemplo, o voto impresso. Ele, Salomão, acha que o voto eletrônico, como é, ele é confiável. Então manda desmonetizar. E aqui não falou coisa com coisa o coitado do Bolsonaro. É, mais uma aspa aqui do verme, né? Espero que o outro lado julgue essas medidas minhas com imparcialidade. Porque, se fosse simplesmente não julgar, como já aconteceu em dois momentos, ações minhas do Supremo Tribunal Federal, ou dizer apenas que não vale o que eu escrevi, tudo que nós escrevemos com a AGU está fundamentado na nossa Constituição. Eles estão dando um péssimo sinal para todo o povo brasileiro, em especial para mim. Ele vai continuar tripudiando o Bolsonaro, lamento informar. E aí a gente começa a entrar em outros problemas, gente. O problema é o seguinte: algumas teses também que vão aparecendo. É, e que são preocupantes no sentido da, dessa, dessa conjuntura do discurso e da retórica. Né? Deixa eu localizar aqui, porque é, eu vi uma, uma notícia de, de o Bolsonaro mordeu a isca. Na verdade, não, desculpa, o STF mordeu a isca. Eu acho que eu não, não selecionei essa para vocês, mas eu consigo falar aqui de improviso para vocês, que é o seguinte. É, o embate entre STF e Bolsonaro. Bolsonaro confrontou o STF, está confrontando o tempo todo, e o STF aceitou. Até para nossa celebração. Só que o problema é que agora eles estão em zona de confronto direto STF e Bolsonaro. E de uma certa maneira o Bolsonaro puxa o STF para baixo. É, você entrar em embate. Eu me lembro do Luiz Roberto Barroso dizendo assim: não, não vou responder ao Bolsonaro, é, porque eu não, não, não sou do nível dele. É, não sou do nível dele. Ocorre que agora o STF está respondendo ao Bolsonaro, inclusive, com declarações. É, e mesmo que sejam é, respostas também é, do ponto de vista judicial e não apenas retórico. O STF também começa a ficar é, marcado, digamos assim, demarcado, como se fosse um mero detrator do Bolsonaro. Ele, ele instala essa tese através desse discurso simplificado, precarizado, que acaba convencendo aí as pessoas desavisadas. Então, o terreno sempre muito perigoso. Né? A sociedade brasileira, às vezes, eu acho que a gente quer ser sofisticado demais. Para combater Bolsonaro, a gente não pode ser sofisticado demais. Talvez eu esteja sendo sofisticado demais aqui nas minhas explicações da live, mas, enfim, faz parte também da nossa angústia né, de pertencer a um campo é, é, da, ideológico que prima pela argumentação. Não tem como escapar disso. Eu me lembro até hoje do, do Felipe Neto dizendo assim: putz, né? a esquerda é, vai, vai fazer uma live, vai fazer uma enfim um manifesto e faz uma coisa toda elaborada e cita Karl Marx, né, tal ah, Karl Popper, todos os caos né, Karl Jung, Karl Gustav Jung, <laughs> para fazer uma explicação, um manifesto, um, um grito, uma nota, a direita é uma frase, né? A direita não perde tempo. A gente, eu fico uma hora aqui na live. Music. Eu não sei como é que são as lives dos extremistas aí, mas também não me interessa agora. Mas o fato é o seguinte, quem da, da esquerda conseguia esse primor da simplificação é Luiz Inácio Lula Silva. Então é por isso que quando Lula né, enuncia, fala, né, ele ele começa a equi, equ, equivaler um pouco mais essa, essa disputa com Bolsonaro. Enfim, não é mole não, viu gente? Não É mole não. Dureza. Bate-papo aqui na live do Conde. Daqui a pouco tem mais informações e mais análise aqui para vocês e mais catarse é, Geraldo Costa perguntando aqui qual seria então uma posição melhor estratégica para o STF contra o Inominável. É, é, é complicado, é uma sinuca de bico. É uma sinuca de bico. Eu, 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 enfim, das dos debates que eu venho fazendo com o Fernando Horta, eu acho que tem que ser algo mais invasivo. Pegar peixe grande. Integrantes do governo. Roberto Jefferson não é integrante do governo. Sérgio Reis não é integrante do governo. dos Santos não é integrante do governo. Tem que começar a pegar peixe grande. Cadê a prisão do Carluxo? Quer dizer, todo mundo sabe que é um bandidinho. Não vai prender o Carluxo? Eu acho que precisa começar a incomodar mais. Essa é a resposta que eu tenho para você, Geraldo, né? É, ministérios, ministros, Braga Neto, hoje vi que tem convocação de Braga Neto, de General Heleno, Polícia Federal chamando para dar explicações, mas chamar para dar explicações também, quer dizer, é, uma, é uma coisa que vai um pouco é, é, alongando demais a nossa agonia. É, então, eu, eu acho que a solução é um pouco endurecer, né? endurecer um pouco mais. É, com questões, com, com, com prisões e com coisas mais efetivas de gente do governo né? a Maria Antônia Miranda está dizendo aqui a STF não pode esperar o cabo e o soldado momento tenso, vão vendo o momento vai, ele tá, ele tá direcionado já, é o 7 de setembro que vai ser muito tenso é, aqui Daniela Maier dizendo com Lula tinha picanha, agora picanha é só para os milicos e agro é, obrigado pela presença de vocês Deixa eu ver aqui, a uh, Luciene Cardoso dizendo: o João, quero o confronto. Ele joga o caos e justifica se baixar a Glo, garantia de lei e ordem. Pois é, a gente já sabe. É que nem o um incêndio da cinemateca, né, gente? A gente sabe que vai acontecer e parece que ninguém quer ver. Ninguém quer falar. Fica todo mundo tranquilo, fica torcendo para não acontecer o um incêndio e ele vai acontecer. E ele aconteceu. eu achei a matéria aqui, eu achei que não tinha separado para vocês, mas olha, para produtor rural, Bolsonaro quer confronto e Supremo caiu nessa queda de braço. É o Pedro de Camargo Neto, o país vive um baixo nível em todos os poderes. Esse cara está há 40 anos no agronegócio. É... Ele está dizendo o seguinte: esse momento de confronto é exatamente o que quer o presidente Jair Bolsonaro. Que vê cada vez mais dificuldades nas eleições de 2022. Já o Supremo participa desse cenário ajudando a polarizar ainda mais. Esse que é o detalhe, esse é que é esse sinuca de bico, tá, gente? O judiciário entrou na seara da turma de Bolsonaro, incentivando seus seguidores naquilo que eles mais sabem fazer, o confronto via mídia digital. E aí, pegar uma aspa aqui do, um, do, do Pedro de Camargo Neto, né? Estamos vivendo um baixo nível em todos os poderes. É... Algumas atitudes são difíceis de serem levadas a sério. Ele segue a discussão, tem que subir de patamar. Não sei como vamos conseguir segurar isso. Talvez com a participação dos governadores. É isso que eu penso, né? Quem que tem a chance? É, precisa, precisaria essa concertação, governadores em uníssono contra Bolsonaro, é, impondo o respeito que lhes cabe. O STF. Não só o STF sozinho, né? O TSE, o STF, todo mundo tentando contribuir para debelar, digamos assim, a, a, a alucinação interminável de um fascista na presidência da República, para a gente poder chegar ao momento de virar essa página. É, mas tá difícil, as pessoas ainda estão confusas. Eu vou trazer mais uma informação aqui para vocês. Vamos falar dos indígenas, senão não vai dar tempo, né? É, deixa eu trazer aqui a matéria dos, dos indígenas. Olha só, o, o, antes dos indígenas, né? Olha uma sequência de matérias do portal G1 para vocês entenderem por que Bolsonaro exerce um certo fascínio na, nos produtores de conteúdo. Vocês sabem que é, as grandes big techs elas fazem o um discurso né Facebook Google é, Twitter fazem um discurso executivo no sentido de combater fake news é, e de tentar se equilibrar e banir perfis que propagam notícias falsas tudo mas e todos eles sabem que o, o, o tráfico o tráfico digital mais intenso, é composto por fake news. Quer dizer, o, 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 o usuário, o sujeito, né? o usuário de rede, nós, todos nós, não vamos nos excluir disso. Né? Nós gostamos dessa... dessa desse substrato, desse regime, desse, das coisas fofinhas. A gente não gosta de gatinho, a gente não gosta de cachorrinho fofinho, né? Aqueles vídeos que viralizam no YouTube e tudo mais, é, é mais ou menos a mes o mesmo portal cognitivo, essa coisa da notícia falsa. É, a gente tem, é uma sedução, é gostosinha, é bonitinha, é fofo também. Né? Você vai, compartilha. É, e, e, e isso é comprovadamente é, real nas aferições é, internas das Big Techs. Elas geram tráfego. Então, o Bolsonaro, ele gera tráfego de internet, inclusive para as mídias independentes e para a mídia tradicional. Quer ver? Olha só, é uma sequência de notícias do portal G1. Brumadinho, bombeiros acham corpo mais de 30 meses após a tragédia. Caixa conclui depósitos do, do lucro do FGTS, do FGTS. Acompanha o Brasil na natação. Não, onda em piscina... De... Não, isso aqui não. Mulher tem foto compartilhada por motorista de app após dormir. Mulher tem provador invadido após segurança dizer que ela era homem. Homem se joga dentro de carro desgovernado e evita batida. Essa aqui não faz. Guarda chora com morte de bichos em incêndio. Broca de dentista se solta e vai parar no pulmão de paciente. Quer dizer, o regime enunciativo do jornalismo ele é sensacionalista por excelência. É do caos, né? As pessoas procuram o caos. Vocês estão entendendo meu argumento aqui? As pessoas procuram a notícia exótica, a notícia né, que chama a atenção. O Bolsonaro é isso. Né? O Bolsonaro oferece todo dia um circuito é, de, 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 de desinformação. Que, que meio que promo, pro, provoca uma descarga, né, digamos assim, de responsabilidade, de irresponsabilidade na, nos leitores e nas pessoas. Bom, vamos falar dos indígenas, né? Indígenas protestam em Brasília contra medidas que dificultam a demarcação de terras. É, mais uma vez, né? De várias localidades do país, eles estão acampados, já são mais de 6 mil manifestantes, fazem parte do acampamento Luta pela Vida. Uh, tá a dois quilômetros do Congresso Nacional. Todas as pistas da esplanada em direção à Praça dos Três Poderes foram interditadas, ficaram fechadas para o tráfego por cerca de uma hora. É... Depois de protestar em frente ao Congresso Nacional, o grupo marchou até o prédio do Supremo Tribunal Federal, onde está previsto para essa quarta-feira o julgamento de um recurso que pode instituir o chamado Marco Temporal para demarcações defendido por ruralistas. É um embate, mais uma vez, aí entre ruralistas, entre o agronegócio e as eh, comunidades indígenas, nações indígenas brasileiras. É um processo muito eh, desumano, né? O marco temporal eh, tira o direito de comunidades de reivindicarem a, a demarcação de uma determinada terra se eles não comprovarem justamente essa tese do marco temporal que eles estavam ali antes de 1988, acho que a Constituição de 88, que é a questão do Marco. É uma questão que mexe também com a Constituição de 88, é, com essa data cabalística, digamos assim, para a é, ideia de país, né? para a ideia de Brasil nesse momento, a Constituição é o país. né? Então, é, é, e nesse momento ela está completa, o Zé Genuíno, mais uma vez, eu lembrar dele, né? Assista a entrevista que nós fizemos com o Zé Genuíno, Mauri Cruz e Glenda Mesaroba, né? Tá, tá aqui a, a entrevista anterior a, anterior a essa, a essa live, não, anterior também a fiz duas lives hoje, a entrevista que a gente fez às 17 horas. É muito interessante tudo que ele fala ali. E ele disse que a Constituição de 88 já foi, enfim, enterrada praticamente, né? Com tudo que aconteceu. O golpe, o golpe de 2016. Inclusive, ele falou isso na hora que eu lembrei de que hoje é o dia do suicídio né do Getúlio Vargas, da morte do Getúlio Vargas. 24 de agosto, 67 anos do suicídio de Getúlio Vargas. Que é o golpe de 2016, ele enterrou a Constituição de 88, eu não me, acho que a democracia e a era Vargas também, por todas as questões de retrocesso que vieram ali com Michel Temer, notadamente a questão da reforma trabalhista, né, da terceirização, da extinção do Ministério do Trabalho, né? que eram, digamos, é, é, pilares, assim, herdados do, do governo Vargas. Deixa eu aumentar a música aqui para a gente seguir na live do Conde na sequência. Bom, vocês sabem que eu estou denunciando sempre, eu vou terminar falando do Aras, mas eu estou denunciando sempre o risco dramático que todo mundo está subestimando também. É, me parece, a, a, é o mesmo movimento, né o mesmo movimento. Nós estamos com os reservatórios quase secos, a foto de um reservatório aqui, dessa matéria que eu vou ler para vocês agora, é, é dramática, dramática. E ninguém, né, é, é a mesma gravidade... Institucional promovida para o 7 de setembro, que o Bolsonaro está fazendo. É a questão da, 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 da energia elétrica e do racionamento, que vai ser racionamento até de água, e já está sendo em muitas cidades. Bom, olha só essa notícia. Taxa extra na conta de luz pode até dobrar para bancar medidas contra racionamento. É, as medidas adotadas pelo governo para evitar o racionamento de energia elétrica vão custar caro. É, cálculos internos do governo apontam para a necessidade de que a bandeira vermelha nível 2, hoje 9,49 a cada 100 kWh, seja levada para 15 ou 20 reais o quilowatt, 100 kWh. Há ainda um cenário limite de até 25 reais, mas é improvável que ele seja adotado. Vai, vai, vai acreditando, né? É, a situação é absolutamente dramática. Ah, e fizeram tudo errado, não houve planejamento. Em geral, se contrata térmicas quando os reservatórios ainda estão altos para você poder fazer a modulação, poder gerenciar, cadenciar, digamos assim, a, a curva dos reservatórios. Não foi feito isso e tiveram de contratar as térmicas agora a um custo muito elevado. Todo esse custo vai ser repassado para nós. Então a gente já está num quadro de confusão na, na, na matriz econômica brasileira, de inflação, e nós não vamos poder. Crescimento esquece crescimento. Só Lula, para dar um jeito nisso, né? Só o Lula que vai conseguir fazer com que o Brasil saia dessa situação dramática de é, é, degradação total de todos os princípios técnicos do país, como produção de energia. Geração de energia, transmissão de energia, consumo de água, enfim, as coisas básicas, né? É muito, é muito realmente é, é, desolador o que está acontecendo. Vamos virar esse jogo? Vamos! Vamos todo mundo virar esse jogo? Vamos virar esse jogo! Bom, queridos! vivo aqui, a gente já está virando o dia 24, dia 24 para o dia 25 de agosto de 2021 é, eu queria agradecer a presença de todos vocês, eu vou terminar com uma, uma música muito especial, inédita composta hoje pelo meu queridíssimo amigo Leandro Braga tá? preparem-se preparem-se é, eu vou, vou encerrando aqui que eu ia falar para vocês aqui. Olha, no final da live aparece sempre alguém aqui, né? Um bolsomínio retardado aqui no final. É, vou colocar aqui o clipe do Leandro Braga, a música que ele fez para nada mais, nada menos do que Dilma Rousseff. Uma composição ao piano do Leandro. Querido Leandro, vou jogar agora aqui para vocês. Obrigado pela presença de todos vocês. Amanhã teremos mais atividade. É um momento de muita concentração. Eu estou muito é, concentrado nisso. Hoje teve maratona, vou ter maratona pelos próximos dias, de lives, de eventos e de ações aqui digitais. Tamo junto. obrigado pela presença. vamos colocar aqui o uh, Leandro Braga. Deixa eu achar o Leandro Braga aqui. Vamos lá, cadê você, Leandro? Música para Dilma Rousseff. A composição de hoje é de número 236, hoje é dia 24 de agosto. Essa música eu dedico a uma pessoa que foi muito importante e ainda é para o Brasil todo. O nome da música é Para a Presidenta.